utilizado pelos barqueiros para a travessia, né, até a Costa da Lagoa, principalmente o terminal lacustre, aquele que foi interditado ali nas obras lá em agosto, né, é importante estrutura para o funcionamento ali da Lagoa da Conceição. Mas será que está pronto? Não está pronto? Nós estamos muito de olho nessa história, a cobrança ferrenha dos barqueiros e também da comunidade da Lagoa. Nós fomos lá para acompanhar o processo. Será que vai ficar pronto? Será que já está pronto? Reportagem para conferir com a gente agora. Desde agosto, os moradores e turistas estão usando esse terminal improvisado, até que o novo fique pronto. A estrutura foi interditada porque estava com vários problemas. O telhado está sendo trocado. As paredes e o piso também passam por reforma. Ah, o estrape estava bem precário, estava bem ruim mesmo. De acordo com a presidente da Associação de Moradores da Lagoa, o ritmo de trabalho está acelerado. Mas alguns trapiches ainda estão sem luz. É que não foi colocado a energia nos que já estão prontos, né? O que está sendo reformado a gente até entende. Mas os que estão prontos, ainda falta esse processo de alimentação da energia elétrica. São 23 trapiches para paradas. Quase 3 mil pessoas vivem hoje na Costa da Lagoa. E o barco é a única maneira de ir e vir. Está ocorrendo em um ponto dos Araçais alguns restaurantes que estão fazendo transporte próprio. Com isso, a arrecadação dessa cooperativa está sendo prejudicada. Isso é preocupante, porque nós estamos falando não só de transporte que atende ao turista, mas de um transporte que atende a uma comunidade. Mas se isso vira algo constante, vai comprometer de forma o trabalho da cooperativa, que ela é criada para atender a todos. Com a chegada do calor, o movimento por aqui é muito maior. Isso significa que, além dos moradores, os visitantes vêm em peso. E para receber tanta gente, tem que ter um mínimo de estrutura. Agora sim, agora vai ficar lindo pelo barco também. Para tudo mesmo que é ótimo, tudo do caso, uma pessoa boa, mas só que devia ter uma coisa melhor, se acha, né? Não adianta fazer hoje. Tem que estar tendo previsões anuais de manutenção de todos os trapiches. E prever isso na parte orçamentária, que é fundamental. Esse que é o ponto, e é a mais pura verdade. Nós vamos investir o dinheiro da cidade, nós vamos investir nesse transporte que é muito importante, a valorização, né, do transporte marítimo, dos barcos. Não faz sentido nós não os termos aqui, não é verdade? Mas tem que ter manutenção. Se não tiver manutenção, daqui 2, 3 anos, lá estamos nós de novo, no mesmo drama, no mesmo problema, tendo que gastar muito mais do que se nós fizéssemos a manutenção regular.